vai perder. Eu posso ver a vitória vem. Eu posso ver a vitória vem. Minha luta é sua, Senhor. Eu posso ver a vitória vem. Eu posso ver a vitória vem. Minha luta é sua, Senhor. Nossa guerra ele compra e ele ganha. Não precisa mais temer os seus gigantes. Essa história já tem um fim. Oh, sim, essa história já tem um fim. Eu posso ver a vitória vem. Eu posso ver a vitória. Transforma pro bem, e tudo muda pro bem. Oh.
repente eu estava tão distante. De repente eu já nem te ouvia mais. De repente eu me vi sem direção, perdido dentro da casa do pai. Quando as palavras não consolam mais e o abraço apertado não te satisfaz, quando tudo que se tem é uma promessa impossível. Deus não errou quando Ele escolheu você, e tem um plano tão perfeito e você vai viver. Tudo que um filho tem direito, Deus vai te entregar. Pois você é filho e filho, Deus não abandona. Deus sofrendo assim, pra que ficar pensando em desistir? Deus não errou quando escolheu você, te amou. Acredita em você, que todos os seus erros foram perdoados. Na cruz verteu o sangue que lavou. Você acredita que hoje o Espírito Santo vai ativar tu ministério? Esta é tua noite, esta é tua noite, esta é a noite da virada, esta é a noite que o Espírito Santo vai pegar você, esta é a noite que o céu se vai abrir sobre tua vida. Se você acredita que você vai ser cheio, porque está calado, porque está sentado, dá um grito de glória!
Boa noite, família! Quantos estão felizes aqui? Dê um brado de vitória ao Senhor! Glória a Deus, estou muito feliz por cada vida aqui presente, por nós estarmos reunidos em família, numa semana tão especial, semana da virada, uma semana profética, onde nós estamos gerando o ano de 2023. Eu não tenho dúvida que 2023 será um ano extraordinário na sua vida, na sua família, nos seus negócios. Você que nos visita hoje pela primeira vez, você é muito bem-vindo. Na sua frente tem um cartão, você pode preencher, depois deixar no mesmo lugar que nós estaremos orando pela sua vida, estaremos mantendo contato, se assim você nos permitir. Amém? Queridos, eu quero fazer aqui agora a ola, porque essa noite é muito especial. Essa noite realmente é uma noite muito esperada, aonde nós oramos todos os dias da semana profética, foi realmente gerado em oração e jejum. Então, eu tenho certeza que vai ser uma noite de céus abertos sobre esse lugar. Então, você que tem motivo de sobra para se alegrar, olha, eu quero ver se você me alcança, porque eu já descobri o meu propósito e eu estou correndo para lá cada dia. Meu destino já está realmente traçado por Deus Pai. Então, começando aqui, eu não quero ver ninguém sentado, amém? Só sai da minha frente aqui, porque eu estou muito empolgado essa noite, amém? Então, no 3, quero ver você me alcançar lá no outro lado, amém? 1, é só quando disser já, no 3. 1, 2, 3, semana da virada! Boa! Agora eu vou e volto, amém? Quero ver se vocês estão realmente empolgados nessa noite. Semana da virada! Semana da virada! Dê um brado de vitória ao Senhor! Aleluias! Queridos, que alegria, hoje nós estamos recebendo aqui Ana Paula Valadão. Glória a Jesus! Ana Paula Valadão realmente é uma mulher de Deus que tem abençoado não só a nossa nação, mas aonde a Ana tem colocado a planta dos seus pés, aonde ela abre a sua boca, ali ela com certeza traz o reino dos céus para a terra. Eu respeito muito a unção que está sobre a vida da Ana, e eu tenho certeza que todos vocês também respeitam, e a unção que nós respeitamos, nós recebemos. Então, nessa noite, eu quero que você receba a Ana realmente com muita alegria. Ana, você está em casa, é uma alegria receber você aqui. Aqui, sinta-se em casa mesmo, sua família, nós estamos felizes demais. Eu quero então chamar o vídeo e logo após, Ana Paula Valadão com a Igreja Reviver. Ela é cantora, compositora, escritora e pastora. Ficou mundialmente conhecida através do Diante do Trono, onde recebeu o prêmio Grammy Latino. Atualmente reside nos Estados Unidos com o seu esposo Gustavo Bessa e seus filhos Isaac e Benjamin. Ela é uma profeta em nossa nação. Vamos receber com muita alegria a pastora Ana Paula Valadão. Igreja Reviver, que alegria estar aqui. Hoje eu estou com uma nova unção, revestida com o presente que a pastora Mimi deu. E eu convidei ela até para cantar comigo hoje, mas ela disse que não é bem o ministério dela. Mas eu quero dizer a todos que nós somos chamados para cantar ao Senhor. E nessa noite eu te convido para levantar um aleluia. Juntos! Não importa a sua circunstância, receba um novo cântico nessa noite, amém? Levanto um aleluia. Não
na presença do inimigo. Levanto um aleluia mais alto que os ruídos. Levanto um aleluia. Canções são armas para mim. Receba sua arma. Levanto um aleluia. O céu vem guerrear por mim. Os anjos estão chegando. Na tempestade eu vou cantar alto e mais alto. O meu louvor rugirá. Das cinzas a fé se levantará. A morte é vencida. O rei vivo está. Ele vive. Você pode cantar sobre mesmo a morte. Nada pode calar o seu louvor. Amém. Levanto um aleluia com tudo que há em mim. Levanto um aleluia e vejo a escuridão fugir. Levanto um alto. Yeah. Cante mais alto. Diga pro teu irmão, cante mais alto nessa noite. Escolha louvar, escolha adorar. Cante mais alto. Mais alto, cante mais alto nessa noite. Escolha, cante mais alto. Receba um novo cântico, cante mais alto na presença do inimigo. Mais alto. O céu vem guerrear por mim.
todas as vitórias que o céu vai derramar. Céus abertos, derramando vitórias sobre o teu povo e sobre esta cidade nessa noite. Você pode erguer as suas mãos bem alto e começar a declarar: obrigada, Senhor, pelas vitórias. Obrigada por tudo que o Senhor vai fazer em minha vida, em meu favor. Não há temor, não há ansiedade quanto ao amanhã, quanto a 2023, porque Ele vive, porque o Rei vivo está. Eu vou louvar, eu já te agradeço de antemão, Senhor. Aleluia. Oh, nós repreendemos todo espírito de medo, todo espírito de temor, todo espírito de morte, todo espírito que tem atormentado corações e mentes. Nós declaramos que não temos o espírito de medo, mas um espírito de filiação, de adoção, que dentro de nós chama Abba Pai e nos dá a segurança e a certeza de que o Senhor, que sempre cuidou, vai estar cuidando de nós. Amém. Você pode agradecer o Senhor por isso. E talvez você está terminando o ano, vindo aqui na semana da virada, com perguntas sem resposta. Talvez você tenha feito alvos na virada do ano passado para esse e ainda não alcançou. Mas levante um aleluia. Permaneça crendo no Senhor. Dei tantas voltas e não, os muros não vieram ao chão. Mas o meu Deus jamais falhou. Você pode continuar crendo. A guerra vencida está. Espero a mudança chegar, pois o meu Deus jamais falhou. A tua promessa sempre está. Minha confiança é: meu Deus jamais
independente de circunstâncias, Senhor. Jesus, teu amor por mim, diga isso a Ele, é suficiente. Te louvarei mais outra vez. Você vai louvar, seu aleluia vai subir, igreja. Posso me alegrar pela fé, celebrar a virada, pela fé, celebrar a concretização das promessas, a promessa que jamais se abala. Ele é fiel, Ele não falhou, Ele não falhará. Yeah! Já vi mover.
Quantos estão tranquilos de saber que em 2023 o Senhor já está esperando por você? Cada dia de 2023 Ele está esperando por você, preparando tudo escrito, tudo. Ele já preparou suas companheiras, bondade e misericórdia. Certamente me seguirão todos os dias da minha vida, todos os dias da minha vida. Estamos chegando no tempo do cumprimento, no tempo de realização, no tempo da prova, do quebrantamento. Nós somos testados para frutificar a fé, para florescer, frutificar, para alimentar outros ao nosso redor com um testemunho de confiança. Mas agora está chegando o tempo de comer os frutos dessa fé, os frutos dessa espera, os frutos dessa confiança. E essa palavra que eu libero sobre esta casa, promessas antigas que ainda não se realizaram, está chegando o tempo de não apenas ser quebrantado como semente, que só gera fruto quando há esse partir, quando há esse morrer, mas é chegado o tempo, aleluias, de florescer, te dar o fruto e finalmente saborear a vitória, saborear a vitória, saborear, e não apenas para vocês, mas essa casa eu vejo como um celeiro que vai alimentar os povos, aleluia, vai alimentar os povos, aleluia. Você crê? Incomparáveis são tuas promessas. Incomparáveis são as promessas do Senhor, se cumprirão. As promessas do Senhor, promessas do Senhor. As tuas águas em nossas vidas, Espírito Santo, aumenta o nível do teu rio nesta igreja, nesta cidade, para transbordar as nações. Beba do refrigério para continuar crendo, para continuar esperando, para receber. Oh.
aquilo que as sementes regadas brotarão, florescerão e frutificarão. Existe um ao Senhor.
descreve a visão desse rio e ele diz que as suas margens crescem árvores e até as folhas das árvores são remédio. E uma vez eu estava visitando uma família, a avó com o neto, e aquele menino tinha a barriga muito inchada porque ele tinha um problema nos rins e ele precisava de um transplante. O caso dele era muito grave. Me levaram ali para orar por aquele menino e eu fui muito comovida por aquela cena, daquela pele tão esticada, aquele menino tão lindo, sofrendo. E eu sabia que de mim eu não tinha nada, e eu quero te dizer que eu continuo não tendo nada de mim. Mas o Espírito de Deus que habita em mim, habita em você. Ele é a nossa fonte, Ele tem tudo o que precisamos e Ele tem os dons de curar para se manifestar hoje. E eu comecei a cantar esta canção e de repente na minha frente é como se aquela visão aberta acontecesse. Se você crê, eu vou contar. Um anjo do Senhor entrou naquela sala, ele tinha nas mãos uma vasilha e na vasilha ele tinha muitas folhas picadas. E eu vi quando ele pegou daquele emplastro, ele pegou daquele remédio do céu e ele colocou na barriga do menino. E eu apenas louvava, eu apenas adorava, eu apenas observava o que Deus estava fazendo. Nós oramos juntos, eu fui embora, dando graças. Pouco tempo depois a avó me ligou. Eu nunca fiquei tão feliz de saber que o menino fez tanto xixi na sua vida. Ele colocou litros e litros e litros para fora. Aquele menino foi curado. Você pode aplaudir o Senhor? Eu quero declarar que os anjos do Senhor são bem-vindos nesse lugar. Os anjos do Senhor são autorizados para entrarem nesse lugar. Enquanto eu me preparava para esta noite, o Senhor falou: coloque essa música no repertório. E eu nem sabia que era uma música tão especial na vida do pastor Júnior, na história desta igreja. E eu confesso aos irmãos que eu também não sabia do testemunho tão poderoso desta família, desse casal. Mas eu estou aqui para confirmar que o Senhor me disse que esta seria uma noite de cura física, de cura e milagres maravilhosos, porque Ele é um Deus de maravilhas. E se você está enfermo, se a sua família tem alguém enfermo, eu quero que você levante a sua mão no seu lugar, porque a igreja vai orar. Não apenas eu aqui, mas todos temos o mesmo Espírito, o Espírito Santo. Ele é esta fonte a jorrar para a vida eterna dentro de nós. Então olha ao seu redor e se tem alguém com a mão erguida, você vai impor as mãos no ombro desta pessoa. Você vai virar para ela e dizer: posso orar por você? E agora você vai abrir a sua boca. E enquanto os tangedores proféticos ministram, os anjos do Senhor já chegaram e outros mais estão vindo. E eu creio que esta cidade será visitada nessa noite por uma milícia celestial, uma milícia específica que carrega não armas, mas remédio. Não armas, mas remédio. Remédio do céu. Remédio do céu. Remédio das folhas, das árvores, do rio da vida. E vão visitar hospitais nessa hora. Eles vão visitar a cama dessa pessoa que você ama e que está ali presa naquele leito. Oh, então abra sua boca, igreja. Aumente o volume das águas, igreja. Aumente o volume das águas. Aumente o volume das águas. Ei, se você ora nas línguas do Espírito, essa é a hora de você cantar nas línguas do Espírito. Como o apóstolo Paulo escreveu: cante no Espírito. Tanque de Bethesda, nós vamos nadar e nós vamos mergulhar com os nossos doentes.
fortes. Esta semana da virada, Senhor, vira os diagnósticos médicos, que esta semana seja semana já de testemunhos comprovados, nós concordamos aqui, Senhor, com a bênção da longevidade, com a bênção do vigor, do bom ânimo, para te servir, ó Deus. Para testemunhar a todos, como aquela samaritana saiu e ganhou a sua cidade, testemunhando: eu encontrei o Messias. Que muitos aqui que estavam no poço, buscando uma água que não sacia, ao encontrar-se com o teu sobrenatural, Senhor, sejam esse testemunho e ganhem muitos, atraiam muitos a ti. Nós abençoamos cada um que tem um testemunho de cura, Senhor, para dar ao mundo. Nós abençoamos cada célula desse corpo, que elas se sujeitem ao domínio de Cristo. Nós declaramos: Ele levou sobre si as nossas dores e as nossas enfermidades, tomou sobre si. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas feridas nós somos curados. Aplauda o Senhor, igreja. Como a visão de Ezequiel, o anjo chamava o profeta a entrar nas águas. Eu tenho quase 25 anos diante do trono, e o Senhor continua me dizendo: existe muito mais. Você pode dizer para quem está aí do seu lado: olha, tudo que você já provou em Deus, todos os testemunhos que você já tem, tudo que você já viu, Deus tem muito mais. Deus tem muito mais. E eu quero cantar uma nova canção que o Senhor me deu e que nos chama para esse lugar mais fundo, para não ficarmos satisfeitos. E se existe algo que eu anseio que vire, que eu entre em 2023, é com muito mais fome, muito mais sede, muito mais anseio por Deus do que eu já experimentei. Existe mais. Aleluia. Pra alcançar o que é que
sua glória, mais da sua manifestação, mais da sua presença. Nothing.
trono de Santa Catarina, do Brasil, ele reina. Digno é o Cordeiro que foi morto. Santo, santo, só ele é. Um novo cântico, receba um novo cântico. Uma virada na tua boca, no teu louvor, na tua adoração, na tua mente, na tua história. São todas as coisas.
demos uma virada, mas nós nos comprometemos a dar a Ele a glória. Quando Ele mudar a nossa sorte, quando Ele mudar a nossa história, quando os frutos estiverem maduros para serem comidos e alimentarem a muitos com as nossas histórias de superação, de milagre, nós nos comprometemos, nós nos rendemos, nós declaramos: só faz sentido para a Tua glória, para a Tua glória, para a Tua glória. Entregue tudo a Ele novamente, diga a Ele a glória. Está subindo, sua entrega, como uma fumaça eu vejo subindo, como o altar do seu coração, queimando tudo, uma oferta totalmente queimada, para Ele, nossa motivação. Assim, em pé, apenas assim, as crianças. Tem criança aqui hoje? Eu tô sentindo algo muito especial para os pequeninos, os pais com filhos. Fique em pé aí no banco, do lado do seu pai. Vamos aplaudir os pequeninos aí entre nós. Aleluia. E tem criança diante do trono aqui, hein? Quem cresceu cantando comigo? Mas eu queria que a gente estendesse as mãos para todas as criancinhas aí ao nosso redor. Se tem alguma criança perto de você, estenda as mãos. E ore agora como quem ora por um filho. Ore agora por quem ora. Quem sabe eu estou orando pelas minhas futuras noras, né? Ore pelos seus netinhos. Abençoe essas crianças. Senhor, são dias tão difíceis, mas nós cremos que o Senhor tem provisão para cada geração. E nós abençoamos os nossos pequeninos com os Teus livramentos. Nós abençoamos os nossos pequeninos, Senhor, para que conheçam o Senhor desde tão tenridade. E que possa acontecer com eles como aconteceu com o próprio Senhor, que diz que crescia em estatura, em favor diante de Deus e diante dos homens. E que os nossos filhos e as nossas filhas, ainda muito cedo, ainda na pré, na adolescência, nos primeiros anos da sua juventude, sejam levantados com poder sobre a terra. Nós declaramos dons, nós declaramos conhecimento de Deus, nós declaramos que eles também serão excelentes em tudo o que fizerem, irão muito além de nós, dos seus pais, surpreendendo a muitos, como Daniel, seus irmãos, seus amigos na corte da Babilônia, Senhor. Que eles sejam colocados em lugares de influência, de governo, muito além de onde eles iriam se permanecessem apenas no legado da sua família. Alarga e aumenta, Senhor, esta geração para a glória do Teu nome. Amém e amém. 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 Tô quase. Grande, tão grande, alto, tão alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas... Coisa linda, gente. Cabe lá dentro do coração de quem se entrega ao Salvador. Para você crer como uma criança. Seu perdão vai além do céu. Nenhum monte é tão alto, nenhum vale tão profundo como o amor.
te abençoe. Você está feliz essa noite? Aplauda o Senhor com alegria. Ele é merecedor de toda honra, de toda glória e de todo louvor. Assim como você está nesse momento, vamos assistir um vídeo de testemunho. Olá, eu sou a Ana Mara e hoje eu vou contar um pouco do meu testemunho. Deus tem feito grandes coisas na minha vida e na vida da minha família, mais em específico na área de carreira e estudos. Tudo começou quando eu era uma adolescente ainda e eu sempre tive o desejo de saber o que Deus tinha para mim, qual era o meu propósito de vida. E a partir de um direcionamento do nosso pastor Júnior Rochirola, há mais ou menos uns 7 anos atrás, eu comecei a ler um livro e quando eu estava lendo esse livro, Deus falou muito forte comigo que ele tinha para mim a psicologia e foi algo que eu jamais imaginei. Então, a partir dali, esse desejo começou a arder no meu coração, mas as minhas circunstâncias, elas eram contrárias e naquele momento eu não tinha como ingressar numa faculdade. Porém, eu continuei persistindo, aquele sonho ficou ardendo no meu coração, até o momento que, após 2 anos, então, eu consegui ingressar na faculdade e Deus me abençoou com uma bolsa 100%. E nesse caminho, eu enfrentei algumas dificuldades, mas Deus esteve comigo em todos os momentos. E eu sempre gosto de falar que quando Deus ele abre uma porta, não significa que a gente não vai enfrentar dificuldades, mas significa que, apesar das dificuldades, Deus vai estar conosco em todos os momentos e Ele vai nos ajudar em todos os momentos. E foi assim que Deus fez comigo. E quando eu estava próxima de me formar, nós estávamos ali quase saindo da pandemia, eu acabei ficando muito preocupada, o que, que seria então depois da minha formatura, como que seria essa minha nova carreira. E um dia eu estava tão angustiada, eu entrei na igreja muito triste e Deus entregou uma palavra para mim aqui na igreja Reviver, aonde ele dizia que ele estava cuidando de todas as coisas e que seria melhor daquilo que eu poderia imaginar. E assim Deus fez, para a honra e para a glória de Deus, depois de 7 meses de formada, o Senhor ele me deu uma clínica no centro da cidade, aonde eu trabalho e é algo que eu jamais imaginei. Então hoje eu estou vivendo os planos e os sonhos de Deus e eu só posso ser muito grata a Ele. E além dessa bênção da faculdade, da clínica, Deus também fez muito mais ainda. Durante a graduação eu tive o desejo também no meu coração de fazer o mestrado. E assim que eu me formei, eu cheguei a procurar a questão de valores, onde tinha essa pós-graduação. E eu entendi que naquele momento, perante as minhas circunstâncias, ainda eu não teria como cursar esse mestrado. Mas eu, no ano passado, na semana da virada, eu tinha me formado em julho. E eu fui na semana da virada e no dia do Carreiras e Estudos, a pastora Marli, ela subiu em cima do altar para fazer a oração, naquele momento que a gente escreve, né, os nossos pedidos no papel. E ela falou em cima do altar durante 3 vezes a palavra mestrado, no começo, no meio e no final. E aquilo me chamou muito a atenção. E se passado então a semana da virada, uma semana após, uma professora minha, ela publicou no Instagram que uma faculdade aqui da região estava com bolsas 100% em mestrado profissional em psicologia. E quando eu soube daquilo, assim, o meu coração começou a queimar e eu falei, meu Deus, será que vai ser agora? E para a honra e para a glória de Deus, eu fiz o seletivo, eu fui contemplada com uma bolsa 100% e esse ano, falando aqui para vocês, eu já concluí o meu primeiro ano de mestrado com meu projeto qualificado, as matérias aprovadas e no ano que vem eu me formo. E eu quero dizer para você que às vezes tem coisas que para a gente é impossível, que não parece que não vai chegar, mas quando a gente entrega para Deus de todo o nosso coração, Ele vai lá e Ele mostra que Ele é o Deus do impossível e que para Ele não há nada que Ele não possa fazer. Então eu quero te encorajar a sonhar e a entregar, porque assim como o Senhor fez na minha vida, eu tenho certeza também que Ele vai fazer na sua. Aleluia! Glória a Deus! Aplauda o Senhor mais forte! Esse é o nosso Deus, que realiza os nossos sonhos, que faz o impossível acontecer. Então hoje o nosso tema é estudos e carreira.
Quando você entrou ali na porta, você ganhou esse cartão. Ou se você veio hoje, se você já está nos acompanhando desde segunda-feira. E nesse cartão, você vai preencher o seu pedido. O que você quer profetizar sobre a sua vida, sobre estudos e carreira. Você também que está em casa nos assistindo pelo YouTube, também tem essa oportunidade. Tem um link aí, acessa, preencha o seu cartão também de projetos, de sonhos. E nesse momento eu gostaria que você estivesse escrevendo. Você recebeu o cartão e você percebeu que ele tem um lugarzinho para destacar. Ó, como esse meu aqui. Um lado você escreve, fica para você lembrar daquilo que você pediu, daquilo que você profetizou. E o outro cartãozinho que você destacar, você vai trazer ele aqui na frente, nas caixas, para logo em seguida nós estarmos orando e profetizando a bênção do Senhor. Quem já tem escrito seu cartão, pode se levantar já e vir colocando ele aqui nas caixas. Sonhe, meu irmão. Assim como o testemunho da Ana Mara. Olha só, ela tinha um desejo, ela tinha um sonho de fazer uma faculdade. E o Senhor, ele proveu condição para ela estar fazendo a sua faculdade. Qual o teu desejo? Qual é a faculdade que você tem almejado? Qual que é a tua pretensão no seu trabalho, na sua carreira? Você quer ser um chefe melhor? Você quer ser um empregado melhor? Você quer ser um gerente melhor? Ei, entrega tudo aos cuidados do Senhor. Você tem uma promessa sobre a sua vida. Os planos de Deus são planos de fazê-lo prosperar. O Pai, ele tem o melhor para você. E o que nós temos vivido aqui esses dias, o que nós já temos ouvido aqui nesse altar, que nós somos profeta de Deus na nossa casa. Pastor Vitor Hugo ministrou isso ontem pra gente. Ei, lembra, calma o teu coração. Lembra que há um profeta. Pastor Fabiano também ministrou sobre as nossas vidas. Que a bênção do Senhor, que é para nós expulsarmos o medo, que é para nós sairmos da caverna. Ei, acredite, você tem potencial. O Senhor te criou com toda inteligência, com toda sabedoria. O Pai colocou o melhor dentro de você. Acredite, acredite. Assim como a Ana Mara, ela não ficou só esperando em Deus. Ah, Senhor, eu tenho um sonho de fazer tal coisa, de cursar tal faculdade. Eu quero ser promovida em tal situação no meu emprego. Ei, não espere, não espere. Aquilo que é para mim fazer, aquilo que é para você fazer, fica a nosso cargo. O Senhor, ele vai mover naquilo que é impossível. O pastor Fabiano também falou que quando a gente quer uma promoção aqui na terra, primeiro nós temos que ser promovidos no céu. Seja fiel ao Senhor. Dedique os teus dias a servi-lo, a buscá-lo, e ele cuidará de todos os detalhes. O Senhor é fiel. O Senhor é fiel. Thank you.
você escolher para fazer. Escolha a melhor faculdade. Escolha o melhor emprego. Dê o seu melhor. Mas faça isso tudo para glorificar o nome do Senhor. Para bendizer o nome do Senhor. Nessa terra nós somos agentes de transformação. Nós somos agentes dos céus nessa terra. Nós não estamos aqui por um acaso. Seja no nosso trabalho, seja em nossos estudos, seja na faculdade, na escola, aonde nós estamos, nós temos uma missão, que é implantar o reino do Senhor nessa terra. Que o Senhor possa usar a cada um de nós. Que nós estejamos rendidos ao Espírito Santo de Deus, para sermos usados como flechas nas mãos do guerreiro. Aleluia. Por um acaso alguém está sem cartão? Alguém não recebeu? É só fazer um sinalzinho com a mão que um dos nossos voluntários vai até você e leva o cartão para você. Alguém não recebeu? Certo. Aleluia. É momento de profetizarmos, de ativarmos a nossa fé. Aleluia. Vamos nos colocar de pés, irmãos. Vamos profetizar com vida, com força, com todo o fôlego que o Senhor colocou dentro de você. Ei, esse vai ser o ano da sua vida, da sua vitória. Aquilo que você sonhou, aquilo que você projetou, pode sim, irá sim acontecer. Busque, peça ao Senhor. A Bíblia diz que tudo aquilo que a gente pede em oração, crendo, nós receberemos. Aleluia. Senhor Deus, amado Pai, aqui estamos, Deus, nos entregando a Ti, nos rendendo, Senhor, profetizando sobre as nossas vidas, Pai. Senhor, eu profetizo sobre a vida dos Teus filhos, uma unção diferenciada, Pai. Eu profetizo sobre a vida dos Teus filhos, um posicionamento, Pai, que eles sejam os melhores alunos das faculdades, que eles sejam os melhores funcionários, os melhores chefes, os melhores gerentes, Senhor, que seja tudo para glorificar o Teu nome, Senhor, onde eles estiverem. Pai, nós decretamos, nós proclamamos, Senhor Jesus, as Tuas bênçãos sobre o Teu povo, que esses pedidos de oração que aqui estejam, Senhor, vão sim se transformar em testemunho. Nós ouviremos ainda, Senhor, muitos testemunhos de pedidos que estão depositados aqui nessas caixas. Pai, ativa nossa fé, ativa nossa fé, Senhor, que o Teu Espírito Santo nos faça gigantes, nos faça gigantes na Tua presença e posicionados para receber, crer e confiar em todas as Tuas promessas, Senhor. Pai, nós já Te agradecemos, porque sabemos que grandes coisas Tu farás, Pai. E todos aqueles que concordam, digam amém. Aleluia, aplauda o Senhor. Creia, creia que o Teu milagre irá chegar. Amém. Aleluia, que privilégio hoje não apenas louvar com vocês,
mas poder compartilhar a palavra do Senhor. E eu me alegro muito, muito mesmo, porque tem sido uma nova estação em minha vida em que eu tenho amado compartilhar da palavra. E antes de começar, eu queria dizer que ali você encontra na livraria da igreja o nosso mais novo lançamento, que é o livro Caminho da Felicidade Não Está Longe de Você. Eu escrevi com meu marido, que é o pastor do meu coração, Gustavo Bessa. E nós escrevemos sobre a felicidade em todas as dimensões da vida. Mas tem um capítulo aqui que é a felicidade e o casamento. E quem aqui já é casado? Deixa eu ver. Que bênção! Olha, eu tenho recebido testemunhos de chaves que viraram em casamentos, tanto das ovelhas que nós pastoreamos, e também de pessoas que vêm me contar, que leram o livro, que ouviram a pregação, porque tem gente que chega para mim e fala assim: olha, você solucionou um mistério de 20 anos de casamento que eu não conseguia entender. E se você quer casar, quem aqui quer casar, deixa eu ver, Deus abençoe, sua mão erguida aí para receber uma aliança bendita, para você saber com quem se casar, porque é também uma chave que vai destravar você para se conhecer e conhecer o perfil da pessoa que você precisa para cumprir o propósito de Deus na sua vida. Então, dê esse presente para você mesmo, para o seu cônjuge, para o seu futuro cônjuge. Você vai dizer: ó, te encontrei porque eu descobri que era você que eu precisava. Se você ganhar um livro de presente, já é uma dica, hein? Eu queria mostrar aqui também, não apenas o Gustavo, mas os meus dois filhos, o Isaac e o Benjamin. Nós temos servido ao Senhor como família, e eu creio que em breve o meu filho Isaac vai estar aqui comigo louvando ao Senhor. Eu vejo muitos jovens, eu vejo realmente uma unção profética para a nova geração aqui nesta igreja, nesta casa. Então eu creio que eu virei com o Isaac e depois ele vai vir muitas vezes sozinho. Benjamin também é um amor, Deus já tem profetizado. Esses dias ele chegou para mim no telefone, eu já estava aqui no Brasil, então ele me dando update do dia dele: mamãe, eu tive um sonho e eu vi um parágrafo e frases, e o Senhor me disse que é o meu livro. E ele chegou falando para mim no telefone, todo empolgado, que naquele mesmo dia, um tio da igreja, né, como é importante nós ministrarmos, profetizarmos sobre os nossos pequeninos. Esse tio da igreja foi orar com ele na salinha e começou a profetizar. E ele falou: mamãe, ele disse exatamente isso: Deus vai me dar livros, Deus vai me dar sonhos com parágrafos inteiros e frases. Eu falei: Deus, obrigado, porque o Senhor já está marcando a vida dos nossos filhos com promessas. A sua promessa sempre estará de pé, tu és. E eu carrego promessas, eu estou aqui vivendo o cumprimento de promessas que o Senhor me deu. E é isso que eu libero para encorajar você também. Nós estamos plantando a igreja diante do trono, estamos no sul da Flórida, temos mais de 20 igrejas na África, temos a igreja que está sendo construída na Índia, e também nós queremos encorajar você a ser um parceiro da Missão DT. Nós fomos como família, por exemplo, lá para Angola, e nós temos construído toda uma comunidade, escola, clínica, cursos profissionalizantes, as casas que antes eram de chapa, agora são de tijolos. Tem sido uma transformação completa e você pode ser um parceiro com a gente. Também temos o trabalho no sertão nordestino, porque a gente não precisa ir muito longe. Tá bom, mostrou a Índia, né? Na Índia nós estamos há quase 25 anos, vamos celebrar bodas de prata. E você pode continuar investindo. Nós temos resgatado já mais de 500 meninas do tráfico humano. Você pode aplaudir o Senhor por isso? E profissionalizado, capacitado mulheres. Eu sei que essa igreja também é muito forte nesse DNA da ação social. E nós olhamos para os confins da terra também, que às vezes tem situações ainda muito piores do que aquilo que a gente vê aqui. Mas o Brasil também tem o sertão. E eu já visitei alguns lugares no sertão que parecia que eu estava na África. Então nós precisamos também, né, olhar para dentro, olhar para fora e obedecer o chamado do Senhor, porque Ele disse: vocês vão ser minhas testemunhas em Jerusalém, em Judeia, Samaria e
até os confins da terra. Então nós, como igreja, como reino, queremos servir aqui e aonde o Senhor nos enviar. Temos aí os dados da conta da missão para você poder ser um padrinho. Você pode doar especificamente no site para o projeto que você quer abraçar. E eu agradeço muito, porque por muitos anos nós sustentamos toda esta obra sozinhos, mas hoje nós contamos com cada um de vocês. Eu quero também saber se tem mulher diante do trono aqui. Ah, meninas, eu fiquei emocionada que a pastora Mimi deu um brinco de pérolas e ela assistiu, não é? A gente estava conversando ali nos bastidores sobre a minha mãe, que foi uma das preletoras do Congresso Mulheres DT, a Pérola, e foi maravilhoso, foi fenomenal. Tem até uma Catarina nas nossas preletoras, a pastora Viviane, né? E nós temos todo esse conteúdo disponível. E aquela lourinha ali, ó, na segunda fila, gente, vocês vão ganhar uma filha minha que vai morar e congregar, servir nessa igreja, a pastora Lu Alone. E vocês vão ganhar um grande presente. Ela conta o testemunho da Pérola. Como é difícil, como é doído você ser uma solteira adulta, né? Uma mulher adulta solteira. Então ela fala sobre essa pérola. Você foi! E a Lu vai se casar, gente, sexta-feira. A pérola completa, o testemunho completo, né? Então realmente vale a pena você assistir todo esse conteúdo, receber da cura, porque a pérola é uma ferida curada. A pérola é um testemunho. Que Deus abençoe, meninas, e a gente está sempre fazendo coisas novas. A gente espera vocês lá em BH ou online também assistindo com a gente. Vamos para a palavra? Glória a Deus. Hoje eu busquei do Senhor uma palavra e Ele confirmou no meu coração que eu deveria falar com vocês sobre algo que me mudou, que transformou a minha vida e que eu creio que é tão eficaz e vai transformar, vai abençoar você também. Vira aí para a pessoa do teu lado e diz para ela assim, olha, hashtag Santo Entusiasmo. Para o outro do outro lado, hashtag Santo Entusiasmo. Pois é, já vi que essa igreja é uma igreja empolgada, é uma igreja cheia de vida, de vitalidade, de vigor, de louvor, de glória, de unção, de poder. Então essa palavra eu creio que combina com vocês. Em Hebreus, no capítulo 6, do verso 10 até o verso 12, nós lemos em todas as versões, todas as traduções da Bíblia trazem a mesma palavra, mas eu usei aqui uma tradução que na verdade é amplificada. Então todas as palavrinhas foram ainda mais explicadas, porque às vezes na tradução um termo só na nossa língua não expressa tudo que o original traz. Então é muito gostoso você ler o mesmo versículo, o mesmo texto em diversas versões. E está escrito assim: porque Deus, o fiel, não é injusto. Como ele poderia esquecer o belo trabalho que vocês fizeram por ele? Ele se lembra do amor que demonstram enquanto continuamente servem seus amados para a glória do seu nome. Mas ansiamos ver vocês avançarem apaixonadamente até o fim e encontrarão sua esperança realizada. Por isso, não permitam que seus corações se tornem pálidos, nem percam o seu entusiasmo, mas sigam o exemplo daqueles que receberam plenamente o que Deus prometeu por causa da sua fé forte e da sua perseverança paciente. Senhor, essa é a tua palavra. Nós cantamos a tua palavra, nós lemos a tua palavra, amamos a tua palavra, queremos viver a tua palavra. Capacita-me, Senhor, e os ouvidos e o coração de cada um aqui, para que a tua palavra como espada nos fira, mas para nos curar, nos rasgue para nos cicatrizar, e que possamos sair desta semana que está carregada de unção profética, não apenas com palavras proféticas, com promessas da tua parte para nós, mas com a habilidade de viver plenamente o cumprimento delas, em nome de Jesus. Amém.
Amém. Quem quer viver o cumprimento de todas as palavras proféticas que estão sendo liberadas aqui a cada noite? Amém. Eu também quero. Então aqui, olha, vai a fórmula, hein? O remédio, a vitamina para você tomar todo dia. Sabe o que que é? Hashtag Santo Entusiasmo. Bem, nós lemos aqui que Deus não se esquece. Deus não se esquece, Ele se lembra. É assim que esse texto do autor aos Hebreus fala conosco. Muitas vezes a gente se sente meio que esquecido. Como nós lemos aqui, Deus não pode se esquecer o belo trabalho que nós fizemos, servindo aos santos por amor ao seu nome. Às vezes a gente começa a se sentir desprezado, não visto, não reconhecido, e a gente vai desanimando, e a gente vai vivendo assim um certo desentusiasmo. No começo do ano a gente faz os alvos e a gente se inscreve para ser voluntário e para servir os amados, servir para a glória do Senhor, servir na igreja, servir na nossa comunidade ou no que quer que seja, e ao ponto do meio do ano a gente já não está mais assim tão entusiasmado. A gente já está meio decepcionado. Poxa vida, essa conferência maravilhosa, eu servi, eu trabalhei, eu me doei. Já fizeram lá até no grupo do WhatsApp da igreja um recado agradecendo a todo mundo, citaram fulano ciclano, ninguém falou meu nome. Poxa vida, ano após ano eu estou aqui fielmente na igreja e ninguém me reconhece. E coisas vão acontecendo e mesmo que a gente tenha respirado fundo, começado bem, o ano vai passando ou os anos vão passando e a gente vai sentindo falta assim de um carinho, sabe? Vai sentindo falta de um elogio, de uma palavra de ânimo. Então me faz um favor, vira aí para a pessoa do teu lado e se você conhece essa pessoa, já agradece. Olha, poxa, olha, eu estou me lembrando aqui de algo que você fez. Eu acho que eu nunca te agradeci por isso, mas deixa eu te dar um afago agora de uma vez. Isso é normal, é natural, a gente quer receber essa atenção, isso faz bem. Mas eu quero te dizer uma coisa. Os homens podem se esquecer, mas Deus não se esquece. Agora também é uma boa hora para você virar para o amigo do lado, né, para o amor aí, e falar, olha, agora eu que quero te pedir perdão, porque eu acho que eu já deixei de te agradecer, de te elogiar, de te encorajar, mas, olha, eu tenho uma boa notícia. Eu posso até esquecer, mas Deus não se esquece. Eu como líder de grupo, eu como pastora à frente de uma igreja ao lado do meu marido, eu posso até falhar em fazer esse elogio, esse encorajamento, em citar os nomes. Às vezes a gente fica até com receio de citar um, esquece o outro, porque eu sou humana, eu sou falha. Mas ainda que eu me dedique, ainda que eu faça tudo para poder me lembrar, eu ainda assim vou decepcionar. Mas Deus não se esquece. Ele é o fiel e o justo. Aliás, mesmo se eu visse muito do que as pessoas fazem para o ministério acontecer, eu não vejo tudo. Porque existem coisas que nós até precisamos fazer para ninguém ver. Jesus, ele diz assim, que tem coisa que a mão direita tem que fazer para a esquerda nem ficar sabendo. Jesus valoriza quando nós fazemos as coisas não para sermos vistos pelos homens. E eu quero dizer que esse é um tema muito lindo. Virada nas suas motivações. Eu declaro uma virada nas suas motivações. Eu declaro que a partir de agora, 2023, será um ano em que você vai ser aquele que vai ser tão entusiasmado para servir aonde quer que seja. Seja no secreto, seja nos bastidores, seja qualquer posição, função, tarefa, missão. Você vai sempre ser aquele que será visto por Deus. Será visto por Deus aonde ninguém mais te vê. Você vai parar de querer ser visto. Nós temos tentações hoje que estão aumentadas.
tentações aumentadas. Eu estou ali discipulando, preparando o meu filho para o ministério que ele tem entendido que o Senhor tem para ele. Eu já falei, ô Senhor, se for possível, passa dele esse cálice. Mas seja feita a tua vontade, porque a vida pública, o ministério público, ele tem tentações aumentadas na geração do meu filho. Eu não tinha rede social antes, hoje eu tenho. Eu tenho 46 anos e eu sou tentada. Imagina um menino de 16, tentados a nos comparar, tentados a parecer sempre bem, tentados para sermos bonitos e sem defeitos, para poder ser vistos pelos homens. Mas o Senhor vai virar a nossa motivação. Nós vamos querer ser vistos por Ele e apenas por Ele. Se Jesus der um like na minha postagem, quanto será que valeu? Se ninguém mais me... Como é que fala? Me der um like? Me likear? Não sei. Mas se Jesus estiver gostando, coraçãozinho dele ali na minha postagem, na minha atividade, no meu chamado, na minha realização. E se eu nem postar? Só na DM, ó. Só na DM com o Senhor. Só eu e ele, ó. Se for para ninguém mais ver e ninguém mais saber, aplauda o Senhor se você quer essa motivação. Ele é quem realmente precisa ver e gostar e curtir e aprovar. E sabe o que é que ele faz? Isso aí é um padrão que a gente vê nas escrituras. Ninguém determina isso, se vai acontecer ou quando vai acontecer, se vai acontecer em vida ou só na eternidade. Mas, olha, está escrito até nesse texto que a gente leu. Deus não se esquece e Ele nos recompensa. Jesus falou que até um copo d'água não fica sem galardão. Se Ele gostar, menino, menina, Ele vai pegar a tua postagem, vai encaminhar para uma multidão. Porque é Deus quem nos promove. É Deus quem nos impulsiona. Você não precisa ficar pagando para se impulsionar. Você não precisa ficar pagando para ser visto pelos homens. Porque quando Deus te promove, foi o que aconteceu com esta igreja. Foi o que aconteceu com esta casa, com esse casal, com essa família ministerial. Quem está aqui há 12 anos? Quem eram aquelas 8 pessoas que começaram esta igreja? Os mais improváveis sabem que quando Deus sopra, pega fogo. Que quando Deus sopra, aquilo se espalha. E é o que tem acontecido aqui na vida deste ministério. Então nós precisamos parar de fazer para sermos vistos. Parar de ficar dependendo do elogio, do afago, da afirmação. Isso tudo é bom, mas olha, não deve ser a nossa motivação. E se você chegou até aqui com uma história de ter feito muito no passado para a glória de Deus, de ter se doado pelas pessoas, pelas causas, e aconteceu alguma coisa, eu quero te dizer. Primeiro que Deus não se esquece, mas em segundo lugar, como termina é que conta. Estava falando de novo com a pastora Mirza, já estou tão inspirada com as nossas conversas, Michelle. E ela estava lembrando do documentário dos 50 anos de ministério do meu pai, o pastor Márcio Valadão, que está lá no YouTube da Lagoinha. E é assim, maravilhoso. São alguns episódios. E ele tem essa frase muito forte como um mote na vida dele. Como termina é que conta. Nós, plantando uma igreja primariamente de imigrantes, recebemos gente de todas as denominações. Chega da quadrangular, chega da assembleia, chega da batista, da presbiteriana, chega não denominacional. Eu acho que chega a gente até da Reviver, viu? Que imigra lá para os Estados Unidos e vai congregar com a gente. E quando chega, muitos têm essa história. Olha, eu era pastor lá no Brasil. Olha, eu era intercessora. Olha, eu amo a ação social. Eu tinha até trabalho com orfanato lá na Reviver. Eu era assim, assim, assim no Ministério de Louvor e do Kids. E as pessoas chegam contando muitas histórias, mas muitas delas continuam a história e dizem, mas, aí tem aquela vírgula, mas o quê? Mas o quê? Ai, sabe, faltou aquele afago que eu esperava, aquele reconhecimento, ou então, mas, aí conta alguma injustiça,
Minha gente, Deus é que é o justo. E essa vírgula, eu creio que ela vai ser apagada nessa noite da tua história. Esse mais e uma vírgula e não continua, sabe? Vai apagar isso, qualquer que seja o argumento, a justificativa que fez você parar de ser quem você era lá no teu primeiro amor, lá no teu início. Porque não importa o casal que se apaixona, casa, vai para a lua de mel e entra de novo agora no apartamento novinho, tudo arrumadinho, tudo pequenininho, mas tudo bem carinhoso. E eles se amam e são assim apaixonados. Aí chega a segunda-feira, chega a rotina, passa um tempo, acaba o casamento. Como termina é que conta. Não importa se começou bonito, tem que terminar bonito para ser realmente bonito. O testemunho não é como começa, é como a gente chega até o fim. E não importam os mas, as vírgulas, não importam os argumentos que a gente tenha. Diante do trono eterno, nós vamos prestar contas. Nós não vamos poder dizer, Senhor, quando o Senhor me chamou, ai, como eu me empolguei. E aquelas multidões, e aquelas canções que eu compus na madrugada. Jesus vai querer saber como eu estou até o fim. Eu não tenho música só de 25 anos atrás, as que vocês mais conhecem. Eu tenho cânticos novos na minha boca, no meu coração. Eu tenho unção fresca, eu tenho coisas para contar que eu estou vivendo com Jesus hoje, a Ana da estação de agora. Isso é maravilhoso. Eu não quero que você fique contando histórias de 2022, de 2021, de tantos anos atrás apenas. 2023 está chegando para você ter histórias todos os dias para contar e para você chegar bem até o fim. Com santo entusiasmo. Como termina que conta? Como termina que conta? Então olha, arregaça as mangas, respira fundo, deixa o Senhor apagar as vírgulas, deixa o Senhor calar todos os argumentos no seu coração, porque é para Ele que você faz, porque é para Ele, e Ele é o fiel, que não se esquece, que te recompensa e que nos escreveu aqui. O texto que nós lemos diz: nós ansiamos que vocês avancem apaixonadamente até o fim. Então ele traz aí a fórmula, o remédio, a vitamina, que é hashtag é o santo entusiasmo. O verso 12 começa dizendo o quê? Para isso, né? Portanto, não permitam que seus corações se tornem pálidos, nem percam o seu entusiasmo. E é muito interessante que a palavra pálidos, no original, é a palavra notros. E a palavra notros, ela tem um significado muito, muito, muito forte. Dentro da palavra notros, nós temos a palavra notros. E a palavra notos, você está sentado, né? Deixa eu segurar aqui. Significa, pega essa, pastor Júnior. Filho bastardo. Não permitam que os seus corações se tornem pálidos. Se tornem corações de filhos bastardos. E quais são as características, né, de um coração, de um filho bastardo? Ele é um coração indolente, negligente, pálido, sem brilho, maçante, sem interesse, entediado, cansado, diminuído, reduzido, preguiçoso. Uau! Sabe aquela manhã que você não queria que chegasse? Sabe aquela falta de motivação para avançar apaixonadamente até o fim com esse marido? Sabe aquela falta de ânimo para trabalhar, para perseguir o sonho da sua carreira, do seu estudo, das promessas de Deus para o seu avanço, para o teu chamado, para servir, para se encontrar, para relacionar, para se doar para o outro?
quando o nosso coração está adoecido, a raiz do problema, a raiz do problema é que está faltando a intimidade com o Pai. Porque o filho bastardo, ele não tem relacionamento com o Pai, ele está excluído do relacionamento com o Pai. O filho bastardo não desfruta da provisão. O Pai tem tudo, mas é para os filhos legítimos. O filho bastardo, ele se sente injustiçado. Então é aquela pessoa que tudo que acontece, ela é uma vítima. Ela não assume responsabilidade nenhuma por nada, porque está todo mundo contra ela, porque ela tem o quê? Um coração de filho bastardo. Um coração de vítima, de injustiçado. Quando na verdade esta é uma grande mentira, porque se você está aqui hoje, eu tenho certeza que você foi chamado como filho. Você foi chamado como filho legítimo, nascido do Espírito, e o Espírito de adoção está em você, e dentro de você clama, Abba, Pai, te ensina, chama por Ele, e faz com que você tenha esse anseio de desfrutar de um relacionamento com o Pai. Um relacionamento, que é a maior riqueza, porque se você tem o Pai, você tem tudo. Você serve, não porque você é servo, mas porque você é filho. Você é filho. E como filho, você tem um coração muito empolgado. Então, se você se identifica com um coração doente assim, em alguma área da sua vida, você precisa pedir Espírito de adoção, Espírito de Deus, revela o Pai e me revela como filho, para que eu possa desfrutar de um coração de filho legítimo que eu sou. Será que você tem se sentido abandonado por Deus? Por causa de uma dor, por causa de uma situação? Deixe Ele revelar a você que a cura para o seu coração está nesse relacionamento, nesse conhecimento do Pai e da sua verdadeira filiação. E é aí que a palavra entusiasmo aparece. Como nós lemos, né? Não permitam que os seus corações se tornem um coração notros, um coração de filhos bastardos, mas sejam cheios de entusiasmo. E é tão interessante que essa palavra entusiasmo, ela também aparece em outros textos das Escrituras e é muito forte. Essa palavra entusiasmo, ela está dentro da palavra pneuma. E a palavra pneuma, em outros textos da Escritura, que carrega essa palavra entusiasmo, é a mesma palavra para Espírito. O próprio sopro de Deus, o próprio fôlego de Deus, é o Espírito de Deus. Sabia, Jesus, está escrito que Ele soprou o Espírito sobre os discípulos. Ele soprou esse fôlego de vida. O próprio Espírito enviado é o entusiasmo dentro de nós. Muitas vezes o que está faltando é você receber um novo fôlego, um novo sopro do Espírito de Deus. E eu creio que essa noite você vai sair daqui cheio do Espírito Santo, renovado pelo Espírito Santo. As áreas da sua vida que estão sem fôlego, sem vida, sem vigor, sem disposição, a respiração está curta, aquilo está tão difícil, está cansado, você vai receber o sopro do Espírito, porque Ele é o entusiasmo para mim e para você. O Espírito é o próprio fôlego, Ele é o entusiasmo. E de uma forma muito prática, não é só uma experiência que é tão importante, né? O revestimento, o enchimento, o andar no Espírito, continuamente no Espírito. Mas ele termina aqui com mais uma dica, com mais uma partezinha desse remédio que compõe essa fórmula para o santo entusiasmo, para a cura do nosso coração. Ele termina, o autor aos Hebreus,
termina dizendo assim: olha, não permitam seus corações pálidos de filhos bastardos, não percam o espírito, o santo entusiasmo, mas sigam o exemplo daqueles que receberam plenamente o que Deus prometeu. Sigam o exemplo. Eu quero te encorajar a perseguir os bons exemplos. Qual é essa área da sua vida que estava aí com o coração infartado? O coração infartado, ele para de circular o sangue naquele lugar, ele fica morto ali. É o casamento? Então, olha, passa lá na livraria, compra o livro. Pode seguir o meu exemplo, eu sou tão feliz no casamento. Persiga os bons exemplos, é na criação de filhos, né? Ontem mesmo eu estava conversando e os pais me perguntando: como você faz, seus filhos adolescentes? Eu vejo vocês com seus filhos lendo a Bíblia. Gente, o Benjamin, gente, já leu o Novo Testamento, eu nem sei quantas vezes. O Velho Testamento, ele acabou de terminar a segunda vez. Talvez tenha gente aqui que está querendo aprender a ler a Bíblia, então vai lá seguir o Benjamin, gente. Ele não tem Instagram para você seguir, não. Siga o exemplo. Você vai se cercar de pessoas que vão inspirar você naquilo que você precisa se empolgar, naquilo que você precisa dessa vitalidade, desse vigor, desse ânimo. Quantos jovens aqui estão sofrendo uma pressão terrível, querem se guardar, querem casar virgens, mas não tem referencial, não tem. Procure, você vai encontrar. Está chegando aí a Lu Alone, não é? Com o Júlio, para contar um testemunho maravilhoso de como eles se conheceram, como o Senhor foi fiel na vida dela. Então comece a olhar referenciais daquela área que você precisa. Se você tem alguma necessidade na sua vida íntima, na sua vida sexual, você precisa ser lavado, limpo de vícios, de padrões errados. Comece a conversar com pessoas. Existem ministérios aí tão vulneráveis, contando suas histórias tão claramente, para você conhecer o caminho das pedras. Não vai ser diferente com você. Então siga o bom exemplo. Você tem sonhos de empreendedorismo, mas você já faliu, você se sente assim, perdido. Eu tenho certeza que tem bons exemplos de superação para você. Tem bons exemplos em qualquer que seja a sua necessidade. Eu estava ouvindo uma palestra de uma psicóloga esses dias e eu fiquei maravilhada. Eu falei, eu vou pesquisar isso mais fundo. Se nós tivermos uma necessidade até fisiológica no nosso cérebro, nós podemos nos aproximar de pelo menos mais 5 cérebros que têm aquilo que nós não temos. Porque a neurociência já comprova que os cérebros se comunicam, mesmo sem palavras. E se você, por exemplo, sofre de depressão, cerque-se com 5 pessoas muito bem-humoradas. 5 pessoas cheias de santo entusiasmo. Sabe o que vai acontecer com você? Você vai começar a se sentir cada vez mais animado. A gente já sabe, né, o que acontece quando a gente se cerca de gente murmuradora. Se nós somos a minoria ali, a gente é que começa a ficar para baixo. Então cerque-se dos bons exemplos daquilo que você precisa, daquilo que você quer, daquilo que você anseia, daquilo que você precisa ver de santo entusiasmo renovado na sua vida. Siga os bons exemplos. Eu declaro que esse vai ser um ano de virada para você ter novos amigos, novas conexões divinas, para você superar as suas fraquezas, aquilo que você mais precisa. O Senhor vai abrir os seus olhos para ver pessoas que estão perto de você e pessoas longe de você. Você vai ser tão inspirado por testemunhos de gente que o próprio Senhor vai colocar no seu caminho. E eu declaro mais que você vai ser inspiração, você vai ser a boa influência, você vai ser buscado e procurado para ser aquele que transmite o santo entusiasmo. Siga o bom exemplo. Às vezes a gente tem aí uma luta tão grande contra tantas doutrinações e ideologias que têm perseguido as nossas vidas nessa geração, nesse tempo. Ao invés da gente ficar tacando pedras naquilo que precisa ser demolido, vamos levantar aquilo que é a nossa vida como um testemunho. Qual é a edificação que nós vamos modelar para sermos referência? Como aqueles jovens e aqueles adolescentes dançando aqui, cheios de santo entusiasmo, com aquelas luzes, e dizendo: olha, vocês são a luz do mundo.
se você se posicionar nesse novo ano como essa referência que Deus quer fazer que você seja, você vai atrair a muitos. Você vai atrair a muitos. Quero te convidar a ficar de pé no seu lugar e fechar os seus olhos diante do Senhor. E nós primeiro queremos pedir perdão a Ti, Jesus. Porque o Senhor é aquele que nos ensina o que é ser um filho de Deus. O Senhor sempre tinha tempo com o Pai. Nos ensina a ter esse tempo também para ouvir a voz do Pai dizer que nós também somos filhos amados, em quem Ele tem o seu prazer. Perdão, Senhor, porque ouvimos, lemos há tanto tempo, mas queremos finalmente ter essa virada em nossas vidas e viver como filhos legítimos, nascidos do Espírito, e não dar lugar mais a esses padrões mentirosos nos quais acreditamos, de abandono, de negligência, de injustiça, de vitimismo, de falta, de ausência, quando temos tudo disponível diante do Pai. Perdão, Senhor. E nós pedimos, Espírito Santo, ecoe cada vez mais alto dentro de nós essa adoção de filhos. E leva os teus filhinhos e as tuas filhinhas para esse lugar mais alto, para esse lugar seguro dos teus braços fortes. Será que você pode erguer as suas mãos e clamar? Fazer uma oração por você que ouviu de uma forma muito pontual, muito específica, essa palavra penetrando no seu coração e que precisa ter esse tempinho, sabe, aqui no altar. Saia do seu lugar e venha aqui segurar na beirada do altar e dizer: Pai, que haja uma virada na minha vida, que haja uma virada na minha história, que haja uma virada nas minhas motivações, que haja uma virada em toda essa insegurança na minha identidade, Senhor. Acaba com isso de uma vez, que eu ouça a Tua voz inconfundível e seja firmado na Tua voz para sempre, não importando as comparações, as cobranças, as pressões, as adversidades. Senhor, eu preciso ter um relacionamento de pai e filho contigo, no meu casamento, na minha vida com os meus filhos, na nossa vida financeira, naquilo que nós sonhamos, naquilo que nós precisamos vencer. Senhor, libera sobre os filhos e as filhas o espírito de adoção, os leve, os eleve a esse lugar de plenitude de provisão, plenitude de segurança, plenitude de paz, de tranquilidade. Sopra, Espírito, o santo entusiasmo para avançar apaixonadamente até o fim. Eu cancelo todo plano de divórcio aqui nessa noite. Todos os casais aqui, que as alianças sejam polidas, brilhem novamente em seus dedos. Eu vejo maridos que vão chegar, mulheres que vão chegar e vão colocar de novo o anel no dedo. Ora da la ba xere kandara da la da la ba ser ra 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 da la
Eu concordo com o céu nesta hora, que haverá reconciliação, haverá pedido de perdão, haverá um santo entusiasmo para recomeçar. Sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, quanto mais o Pai que está no céu dará a vocês coisas boas, e acima de tudo dará o quê? O Espírito Santo. O Espírito Santo é o próprio fôlego, é o próprio entusiasmo que você precisa para despertar todas as manhãs. Então apenas agradeça aí, comece a pedir já agradecendo e receba o Espírito Santo. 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 Receba do Pai o Espírito Santo, Ele que te santifica para vencer o pecado. É Ele que te dá a unção que capacita, a unção que é a diferença na sua vida, o dom, a habilidade sobrenatural. Receba revelações do Espírito Santo. Receba o Espírito Santo, esse presente do Pai para você. Eu te abençoo e eu sopro. O sissi, o sussurro suave do vento, do Espírito Santo no teu coração, em nome de Jesus. Mais uma vez podemos cantar a música que ecoa, a música que o Espírito canta dentro de nós. Vamos lá. Também diz, mas a todos quantos o receberam, receberam a Jesus, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Eu queria fazer mais uma oração especial por você que hoje faz a entrega da sua vida a Cristo, porque antes você é criação de Deus, mas para ser filho, Jesus disse, ninguém vem ao Pai senão por mim. Se hoje você quer renunciar a outros deuses, outros nomes que você invocou, mas hoje você quer começar a dizer, eu sou filho de Deus, pela fé em Cristo Jesus.
Se você hoje entrega a sua vida a Cristo, ou se reconcilia, quem sabe cantava as músicas do Diante do Trono, mas se afastou, hoje deu aquela saudade, e o Pai estava de braços abertos na porteira, já te esperando. Eu quero orar por você, filho pródigo, você que hoje entrega a vida a Cristo. Levante a sua mão, Deus te abençoe. Só você que hoje faz essa entrega, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Vamos aplaudir essas vidas, Deus te abençoe. Deus te abençoe, balance a sua mão assim, olha, pra gente celebrar você. Que coisa mais linda. Deixa eu dar um beijo nessa filha. E assim, como se eu estivesse abraçando cada um de vocês. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Pastor Júnior, não sei como funciona aqui na igreja, mas eles podem ficar aqui na frente. Então eu vou pedir todos os demais para voltar para o seu lugar. E vamos aplaudir. E você que hoje entrega a vida a Cristo, fique aqui. Fique aqui, só você que hoje faz esta entrega, fique aqui para que a gente possa fazer como a igreja quer abraçar você, abençoar você, anotar o seu nome, o seu telefone, porque a coisa boa de ser filho é que você faz parte de uma família e você não vai andar mais sozinho. Amém? Se você estava aí na cadeira, no banco, mas hoje vem, vamos cantar para eles virem? Vem, filho amado, vem em meus braços descansar. Vem, vem entregar a vida, Pai, vem. E bem seguro te conduzirei ao meu altar. Ali falarei contigo com meu suas mãos, como quem estende para aquele amigo desviado e por quem você ora todo dia, e ore por essas pessoas aqui à frente, como aquele parente que você quer tanto ver um dia entregando a vida ao Senhor. Abra sua boca, igreja, reviver, e comece a declarar essa nova vida sobre eles aqui à frente. Abra sua boca, igreja. Obrigado, Pai, por novos filhos e filhas. Que esses bebês que nascem hoje cresçam de uma forma assustadora, que todos os que os conhecem possam testemunhar a nova criação em Cristo. As coisas velhas ficam para trás, tudo se faz novo. O diabo perdeu e o Senhor venceu na vida deles. Oh, obrigado, Senhor, por essa virada mais importante da sua história, que entra no calendário, que marca para sempre. Nesse dia, eu nasci de novo. Eu fiz a escolha mais importante da minha vida. É assim que nós os abençoamos e damos boas-vindas à família de Deus. Amém? Vamos aplaudi-los? Aleluia! Pastora Michelle, vem cá, vem cá. Eu preciso que todo mundo veja como a gente brincou bem legal hoje de meninas. Vamos aplaudir a mãe desta casa. Ah, ficamos muito lindas, né, amiga? E eu quero aqui honrar você, abençoar você. Eu creio realmente que, assim como a minha mãe, Renata, ela sofreu muitos ataques de enfermidade ao longo da vida, mas até aqui nos ajudou o Senhor. Nós entendemos que muitas coisas nós sofremos como família por causa do propósito. E nada nos parou. Nada te parou. E eu declaro também um novo tempo. Eu concordo com um novo tempo de alívio das dores, de alívio dos fardos e dessa unção que renova a nossa mocidade como a da águia, fazendo de você ter aquele mais vigor aos 80 do que nós temos aos 40. Assim amém. Seja sobre amém. A sua vida. Eu já amo você. Amém?
Não vamos cantar? Estamos igual, não vamos cantar. Vamos cantar. Vocês acham que eu canto? Diz que quem canta é o pastor Júlio, né? É, vem, pastor. O dom é do meu marido, né? Vem cantar, pastor. Vem cantar comigo hoje. Canta, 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 canta. Não é verdade, gente, que ele canta? Canta, ele canta nos retiros, nos retiros, no secreto. Olha, ó, tem um monte de ovelhinha falando. Qual que tu quer? Qual que tu quer cantar? Pai, vamos lá. Pai, pai. Combina contigo essa música, pastor. Meu pai. Tá fazendo mímica, gente. Papai. Ó, já pode cantar no diante do trono comigo, tá bonita a tua voz. Ah, papai. Afinado, gente, é verdade. Café com o Pai, meu papai. Papai. Uau! Agora vocês vão ter que me aguentar agora. Mas me conta, eu acho que essa música combina com o teu livro. Sim. Eu acho que eu canto. Faz todo sentido. Na devocional do Café com o Pai. Sim, boa. Obrigada, queridos. Muito Nós obrigada. Agradecemos, Ana. Você é uma bênção. Quem gostou da Ana? Ai, que cara. Eu já quero deixar aqui um compromisso 2023. Quem quer ver a Ana aqui? Quem quer ter a Ana aqui? Deus. Amém? O nosso compromisso não é trazer. Não, né? Só a Ana, a família inteira vai vir, então. Amém, amém. Aí já passa umas férias aqui em Balneário Camboriú, oh, amém? Meu Deus. Glória a Jesus. Então, tá, vou combinar, vocês também já filtram aí os currículos das gurias, porque eu já sei que as Catarinas são muito lindas e cheias do Espírito Santo. Eu tenho dois varões lá. Meu Deus do céu. Eu vou filtrar os currículos por meio de vocês, tá bom? Ontem a Michelle estava comentando comigo, ontem eu tive que estar em Brasília ministrando lá no Bispo JB e o pastor Vitor Hugo ministrou sobre a minha filha, né? E trouxe uma profecia dizendo que ela iria morar fora, que ia casar com... que o marido dela está fora do Brasil e eu fiquei meio que assustado, né? Mas você não sabe, né? Tampa os ouvidinhos dela. Porque eles não podem saber das nossas intenções, mas quando eu já conheci ele no hotel hoje, eu já falei, e quantos anos você tem? Gente, casamento arranjado sempre funcionou, Sim. porque a gente não pode instaurar isso de novo. É verdade. E a gente escolher os cônjuges dos nossos filhos, eu voto por essa mudança, eu vou Aleluia. Amar escolher. Deus está no controle de todas as coisas, né? Quem sabe, né, Ana? Quem sabe, né, Ana? Ela não ouviu, né? Porque diz que quando a gente fala, aí a gente, aí eu faço o seguinte, eu faço o casamento e você ministra. Pronto, tá pronto. Aí. A gente já escolhe até a cerimônia, o vestido, pronto, tudo. A gente escolhe pronto. Tudo por isso. Aí, né? Ah, se fosse assim, né? Mas uma coisa é certa, essas palavras proféticas tão lindas, viu? Conta com a tia lá nos Estados Unidos. Lá em Dallas, né? Vão se cumprir tudo Amém. Que Deus falou a respeito Amém. Dos nossos Glória filhos. E o teu mais velho também, né? Se forma amanhã. Meu lá Deus. Em São Paulo, o João vai se formar amanhã. Vai ser lindo. E eu não tenho dúvida que o João realmente vai voltar renovado, cheio da presença de Deus para derramar sobre as nossas vidas. Não só ele, mas todos aqueles que estão lá com ele também. Que são membros aqui da igreja, nós louvamos a Deus porque Deus está levantando uma geração que vai fazer muito mais ainda pelo Evangelho de Jesus Cristo aqui na terra. Eu creio dessa forma. Amém? Vocês certamente são
o ponto 4 da minha palavra. Sigamos o seu bom exemplo. Amém. Vamos aplaudir essa família maravilhosa. Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Tem profeta aí? Faz barulho, dá um glória a Deus bem alto aí, irmão. Nesse momento nós vamos profetizar sobre a nossa vida financeira, servindo a Deus com os nossos dízimos, com as nossas ofertas. Quem é feliz com tudo aquilo que o Senhor tem feito na sua vida até aqui? Se prepare, porque 2023 vai ser o ano da virada em sua vida. Você crê? Amém? Glória a Deus. Nós vamos servir então, está chegando os nossos voluntários com as caixas de dízimos e ofertas. Você tem à sua frente na cadeira um cartão gratidão. E nesse cartão você vai usar então para fazer a sua oferta ou devolver o seu dízimo à casa do Senhor, como nos ensina a palavra de Deus. Você pode pegar o envelope, já ir preenchendo. Se você for fazer Pix, nós temos aqui no telão o número do Pix, e se você for usar cartão, os nossos voluntários vão até você. Deixa eu liberar uma palavra sobre a sua vida nessa noite. O momento de dízimos e ofertas é o momento que nós vamos decidir se nós vamos viver da nossa colheita ou se nós vamos viver da colheita do nosso irmão. O texto de Mateus capítulo 13, versículo 18 a 23, vai falar da parábola do semeador, de quatro tipos de solo. Preste atenção bem rapidinho, porque eu quero liberar uma palavra sobre a sua vida. Essa parábola fala de quatro formas de nós recebermos a palavra de Deus. E eu quero que você personalize a sua vida em um desses solos. O primeiro solo é um solo duro, aonde as pessoas pisam um caminho por cima e ele tem difícil penetração. Esse solo fala de pessoas de coração insensível. Fala de pessoas que não entenderam o propósito da vida, que até ouve, mas a palavra não entra no seu coração. Muitas vezes os profetas de Deus estão aqui, pastores, liberando palavras sobre a sua vida, inclusive financeira. Mas o coração muitas vezes está tão fechado que a semente não vai de fato produzir. Porque você bloqueou, você fechou o seu coração. Que você não seja esse tipo de solo. O segundo solo é um solo rochoso, que fala de pessoas que saem das celebrações entusiasmadas. Uau, que palavra, agora eu vou mudar, agora eu vou fazer diferente. Só que ela não tem raízes profundas. E quando chega o primeiro revés, a primeira luta, a primeira tribulação, ela logo desiste. E ela deixa de fazer aquilo que ela deveria estar fazendo. Aí nós temos o terceiro solo, que é o solo cheio de espinhos. São as pessoas que ouvem a palavra de Deus, mas elas estão tão focadas nas coisas desse mundo, que elas não conseguem abrir o seu coração e entender que a nossa vida é amar a Deus sobre todas as coisas e ao nosso próximo a como nós mesmos. Elas não conseguem entender que a nossa vida é investir na vida da outra pessoa, para que ela possa ser conectada ao reino de Deus e à sua justiça. Agora, o quarto tipo de solo é um solo de uma terra produtiva. Quantos aqui semeiam em terra produtiva? Quantos acreditam que nessa casa tem terra produtiva? Amém? Glória a Deus. Essas pessoas que acreditam que esse solo é produtivo são as pessoas que dão fruto. Elas entendem que o propósito é sobre Deus e sobre as pessoas. E nessa noite eu quero liberar uma palavra profética sobre a sua vida. Deus nos dá uma semente, e essa semente depende do solo em que nós lançamos, ela vai frutificar. Mas nessa noite eu quero liberar uma palavra sobre a sua vida. Você vai lançar essa semente, e em nome de Jesus você vai colher frutos em abundância. E preste atenção, dentro dessa semente que você lançou é gerado um fruto, e dentro desse fruto existem muitas sementes. E em nome de Jesus, receba as sementes dos céus na sua vida, para você lançar e lançar e lançar sobre a terra, e a sua casa seja próspera em nome de Jesus.
vai ser o melhor ano da sua vida, em nome de Jesus. Tem santos entusiasmados aqui nessa noite? Amém? Vamos ofertar, pegue seu envelope, eu quero orar pela sua vida nesse momento, em nome de Jesus. Eu quero profetizar, você que tem sido fiel ao Senhor, que abundantemente você seja próspero. Amém? Vamos orar. Pai, em nome de Jesus, nós estamos na tua presença, Deus, celebrando e sendo gratos, Senhor, a ti, por tudo que o Senhor tem feito, Senhor, por tudo que tu és em nossa vida, Pai. E nesse momento, como um profeta, este tempo presente para essa geração, Senhor, eu profetizo que toda sorte de bênção recaia sobre a vida dos teus filhos, que têm acreditado que esta semente é uma semente de prosperidade, Deus. Que a sua empresa seja próspera, que a sua casa seja próspera, que os seus negócios sejam prósperos, em nome de Jesus, e que eles tenham surpresas dos céus, ainda esse ano, nessa virada, Pai, em nome de Jesus. Só quem crê, aplaude ao Senhor nessa noite. Glória a Deus, pode devolver os seus dízimos e as suas ofertas, as caixas vão estar passando. Deus, aplaude ao Senhor Jesus, aleluia. Gente, eu tenho um recadinho super especial para vocês agora. Nós vamos assistir o vídeo oficial do Café com Deus Pai 2023. Gente,
Esse devocional é o devocional mais vendido no Brasil. E deixa eu te contar, nós estamos recebendo inúmeros testemunhos de vidas que estão sendo transformadas, e nós precisamos compartilhar isso com você, porque você tem acreditado que Deus é Pai nessa casa. Vamos assistir alguns testemunhos desse devocional. Em voz alta? O testemunho de hoje é sobre o que Deus tem feito através da sua vida e devocional. Caroline Neres. Comecei com o devocional e, apesar de crer, eu ainda tinha muitos preconceitos com a igreja. Eu não sei se eu vou conseguir, na verdade. Até que um dia, no momento devocional, fui impulsionada a ir em uma igreja da minha cidade. E todos os preconceitos caíram por terra. Desde então, tenho vivido uma transformação gigantesca em minha vida. E tenho me relacionado com Deus como nunca imaginei. Como um pai. Aceitei Jesus como meu único e suficiente Salvador. Fui escolhida de uma forma que jamais imaginei. Estou aprofundando ainda mais na palavra e na comunhão com os irmãos. E no dia 19/6 me batizei, para a honra e glória do Senhor. Você é um instrumento de Deus para transformar muitas vidas, seja pastoreando e também escrevendo. Deus abençoe sua vida e de toda a sua família, querido. Quando comecei a ler o seu devocional, Deus já começou a me dar palavras direcionadas para a mudança. Hoje, para a honra e glória de Jesus, meu dia começa bem e termina maravilhoso. Eu consigo cuidar dos meus filhos com muito amor. Não me estresso com facilidade. Eu consigo me divertir e sorrir com eles. Muito forte, né? Fico impactado. Tem mais? A Bárbara Torello. Fazia tempo que eu queria me conectar com Deus, mas não conseguia. O livro Café com Deus Pai me ajuda diariamente. Agora estou conseguindo ficar mais perto de Deus. Obrigada por isso. A Maria. Sempre li a Bíblia, mas em muitos momentos tinha dificuldade de compreender várias coisas. Mas com o devocional tenho conseguido discernir a palavra. E consigo entender o que Deus tem falado comigo. A Keila Bassani. Todos os dias posto o seu devocional, desde o início do ano. E muitas pessoas me chamam no direct por causa dele. Queria dizer que através desse livro você tem levado Deus a muitas vidas. E Deus tem falado muito comigo através dele. Muito obrigado. A Carla de Freitas Castro. Quanta unção, quanta graça, quanta cura. Eu creio que fui curada de um trauma do passado. Por isso, louvo a Deus por sua vida. Sabe, pastor, talvez o Senhor nem veja meu comentário, mas quero deixar aqui registrado que o seu devocional foi unção na minha vida. Foi através dele que adquiri o amor pela palavra. Foi através dele que adquiri o comprometimento com a conexão diária com meu paizinho. Forte, né? Bênção demais. Fico feliz em saber que Deus tem me usado de uma certa forma para poder conectar as pessoas com Ele. Acho que
Tem alguns anos que eu descobri meu propósito. E isso realmente é o que queima dentro de mim. Poder cooperar com as pessoas para que elas possam se conectar com Deus, né? Então isso faz a diferença. Quero dizer a você que está me assistindo nesse momento, que talvez se encontre desacreditado, desacreditada, talvez a vida tenha te machucado muito. Sabe, a vida machuca, mas Deus cura. Deus me curou. Eu tinha muitos traumas, eu era um ser distorcido. Acreditava em muitas mentiras. Por muitos anos eu vivi paralisado. Mas sabe, quando eu estendi as mãos e realmente peguei nas mãos de Deus Pai, tudo mudou. Quando eu deixei Ele guiar a minha vida, tudo mudou. Que nesse momento você possa se entregar totalmente a Ele. Porque quando você se entrega, tudo muda. Se Ele fez comigo, Ele vai fazer com você. É possível, acredite. Porque os melhores dias da sua vida ainda estão por vir. Creia, confie e viva realmente os propósitos de Deus para a sua vida. Eu tinha muitos traumas. Eu era um ser distorcido. Acreditava em muitas mentiras. Por muitos anos eu vivi paralisado. Mas sabe, quando eu estendi as mãos e realmente peguei nas mãos de Deus Pai, tudo mudou. Quando eu deixei Ele guiar a minha vida, tudo mudou. Que nesse momento você possa se entregar totalmente a Ele. Porque quando você se entrega, tudo muda. Se Ele fez comigo, Ele vai fazer com você. É possível, acredite. Porque os melhores dias da sua vida ainda estão por vir. Creia, confie e viva realmente os propósitos de Deus para a sua vida. Deu certo. Deus é bom o tempo todo. Em todo tempo Deus é bom. Queridos, você pode também adquirir o seu devocional ali na recepção, na livraria da igreja. Você que não tem, não entre 2023 sem um devocional, sem um bom livro. Aqui está o livro da Ana, olha só, O Caminho da Felicidade não está longe de você. Tem muitas coisas aqui nesse livro que vai cooperar e vai te ajudar. Faça o que você nunca fez para viver o que você nunca viveu. Aquilo que não te custa nada não te leva a lugar algum. Então pague um preço, né? Tire um tempo para uma boa leitura. A Ana e o Gustavo são referências, né? A Ana, você sabe realmente o quanto Deus fez na vida dela e através dela. Eu não tenho dúvida que esse livro vai fazer toda a diferença. Lá na recepção, passe lá, adquire o seu. Até porque se você está na semana profética, tudo que Deus está falando, você precisa agarrar. São oportunidades que você tem, que não depende de Deus. As oportunidades são geradas, mas vai depender de cada um de nós. Amém, queridos? Sinto muito, mas acabou. Eu também queria mais, coloque de pé. Muito obrigado, Ana, Rafael, muito obrigado pela atenção, pelo carinho, toda a equipe, toda a banda, vocês são realmente extraordinários. Que Deus abençoe vocês, que Deus abençoe a família de vocês, vocês que largaram, né, a família para estar nesse tempo aqui em Santa Catarina. Eu louvo a Deus por isso. Ana, você também, por aceitar vir lá dos Estados Unidos, deixou a família para realmente estar aqui conosco. Eu louvo a Deus pela vida da Ana, pelo ministério da Ana. Grandes coisas estão por vir. Você crê assim? Amém. E você também que esteve aqui conosco hoje, com certeza amanhã tem muito mais. Você que nos acompanhou ao vivo pelo canal do YouTube da Igreja Reviver, você também com certeza recebeu essa palavra rema no seu coração para você realmente ser grato a Deus em todo o tempo. Amanhã tem mais, porque aqui só acaba quando termina. Amém ou não amém? Começou na segunda, acaba no domingo. Então se prepare, chegue cedo amanhã, porque amanhã a tampa da chaleira vai subir. Amém? Eita, Jesus amado! Então,
chama todo mundo, vem para cá amanhã e realmente abra o seu coração para receber o que o Senhor tem no dia de amanhã. Pai querido, Pai amado, muito obrigado, Deus, por esse tempo, muito obrigado por cada vida aqui presente, muito obrigado, Senhor, porque até que o Senhor tem falado, tem nos abençoado, tem nos sustentado, grandes coisas sabemos também que estão por vir. Senhor, eu oro por cada vida aqui presente, por todos aqueles que nos acompanharam pela internet. Senhor, nós somos gratos a Ti, porque sabemos o quanto Tu és presente, o quanto Tu cuida, o quanto Tu guarda, o quanto Tu livra. Sabemos que os céus estão abertos sobre as nossas vidas, não é que os céus vão se abrir, não, os céus já estão abertos, até porque Jesus, o Senhor já morreu na cruz do Calvário e já levou sobre si as nossas dores, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ti, pelas tuas pisaduras nós fomos curados, sarados, libertos, transformados para viver realmente uma vida abundante aqui na terra. Então, que todos nós possamos viver essa vida e que 2023 seja um ano extraordinário para a glória de Jesus, e todos concordam, digo amém. Queridos, abre os seus braços assim, ó. No 3, você vai me dar um abraço, amém? 1, 2, 3, receba o meu abraço, meu carinho. Deus abençoe, família!